Boa noite, amigos. Eu sou o Bruno e está no ar o, o programa Somos Mais aqui na Cidade Ativo online Estamos aqui nos estúdios de Ribeirão Preto. Quero agradecer a todos os amigos que sempre nos assiste que sempre nos acompanha. Que é aos mais de 1 milhão e 200 amigos que a gente tem nas nossas redes sociais. Estamos no YouTube, no Facebook e no Instagram também. Então nos acompanha aí, curte e nos compartilha. Cidade Ativo Online. A nossa TV Online é pioneira em todas as redes sociais. Hoje estamos aqui com a Via Dica, com o programa Somos Mais que traz histórias emocionantes para vocês. Hoje eu vou contar aqui a, a história da garota que ela nasceu sem as pernas, pessoal, e virou atleta e ela foi abandonada pelo, pelos pais ainda quando era bebê. E a jovem também, que foi abandonada aí durante a infância em estado de desnutrição ao nascimento aí também. E é destaque aí no Taekwondo. Vou contar outra história também da mulher que superou o câncer. E o médico disse que ela iria passar o resto da vida aí na quimioterapia e superou aí a todas as diversidades, a todas superação. Então é esse o programa somos mais trazendo história emocionante para vocês e logo logo vou entrevistar vocês. Vou entrevistar também a gente vai pegar é, cada pessoa é, de cada cidade e vai entrevistar se você tem uma história de superação, uma história bonita ou um sonho, ou qualquer é, objetivo que você conquistou na sua vida aí a gente vai entrevistar você e vai fazer uma reportagem aí especialmente para vocês. Logo, logo aí vou trazer o meu amigo Joaquim. Estou aqui é, com a caneca dele aqui da Star Estampas. San... Ele que é da cidade de Salta aí e região. Ele faz tudo que você imaginar de estampa de camisa, tudo que você imaginar de estampa em caneca, relógio personalizado. Ele é especialista. Logo, logo aí vou entrevistar é, a vida dele. Vou falar sobre é, tudo que ele passou. Ele... Morou em Portugal, agora está morando aqui em Brasil. Ele está construindo um trailer também. Muito bacana a história de vida dele. Logo, logo, a gente vai fazer uma reportagem especial com você, Joaquim. Então, aguarde aí logo, logo você estará aqui na cidade ativo online falando aí um pouco da sua vida. Será um prazer aqui para nós. Pessoal, participa aí do super sorteio que vai ter aqui na cidade ativo online, o cruzeiro para o Caribe com acompanhante, é simples é só se inscrever lá no nosso canal do Youtube e ativa o sininho aí para receber as notificações e eu aguardo que em breve terá um vídeo explicando mais detalhado as regras para você participar, mas não tem segredo não, é só é, se inscrever no canal, ativar o sininho lá, depois assistir o vídeo explicando aí a como é você participar porque tem que ser tudo é regularizado lá para não ter é, problema lá na frente então vai ser a gente vai cadastrar todos vocês bonitinho tal para fazer o sorteio nós da produção não vai participar é um presente da cidade Ativa online aí para vocês que sempre nos acompanhou desde o começo aí, então é, um, é uma forma de retribuir a todo carinho que vocês sempre é, participaram com a gente, sempre curtiram, sempre compartilharam, então vai ser um, um imenso prazer. Dar essa viagem aí para vocês. É com o acompanhante, né? Que é o Caribe, né, pessoal? As melhores praias do mundo, mais bonita, né? Quem não quer passar aí sete dias viajando tranquilamente com uma pessoa é, amada do lado. Então, vai ser é, o nosso presente aqui da Cidade Ativa Online. Então, pessoal, como eu havia dito aqui, é, o Somos Mais, que extrai histórias emocionantes, história de superação, é, histórias também que faz é, nos. nos se sentir bem, né? Quem não gosta de se sentir bem, quem não gosta de, de se ver inspirado em outra pessoa, né? Porque a gente, tem vezes que a gente acha que os nossos problemas é o maior do mundo, acontece alguma coisa ai meu Deus, e agora como é que eu vou fazer Depois a gente ver um, um outro problema de outra pessoa passando eu falo, nossa, aquele problema meu aí não é nada eu acho que se ela conseguiu superar aquela dificuldade, eu aqui com essa coisinha boba aqui, tô sofrendo né? Então, como eu sempre falo aqui, a... a a vida, a gente não se leva nada da vida aqui que a gente leva é o amor, o carinho, a amizade das pessoas. As coisas materiais vão ficar. Então, as coisas materiais só é, é passageiro, é tudo aí para a gente conseguir passar a vivência aqui na matéria. O que vai valer mesmo é a, a nossa vivência, é, as nossas amizades, as pessoas que a gente ama e que a gente faz de bom. Então, é isso que a gente vai levar desse mundo. Então, são essas histórias que a gente pretende passar aqui para vocês aqui, a, a toda a equipe. Como eu havia dito aqui, pessoal, essa história da Kanya Sacer, ela que tem inspirado um grande número de pessoas. A, a tailandesa nasceu sem as pernas, pessoal. Ela foi abandonada pelos pais quando ainda era bebê. Olha que fofura, hein? Muito linda, hein? Sua vida começou a mudar quando, aos 5 anos de idade, ela foi adotada por uma família americana. Agora, aos 26 anos, ela, ela garante que já não se importa com a opinião de outras pessoas, né? Isso faz parte, né, pessoal? Quando a gente tem um objetivo, a gente tem um sonho de vida, a gente não tem que se importar com a opinião de outros que achar que os outros acham de você, né? Então, como tudo na vida, a gente tem que colocar o objetivo, é isso que eu quero e, e vou. Até o fim, não importa o que acontece, não importa o que as pessoas dizem. Tem vezes que as pessoas é, nos dão uma opinião, né? A gente pode até pegar a opinião do outro, é importante, mas o que a gente tem que saber realmente o que a gente quer para a gente. Então a gente pega as coisas boas que as pessoas dizem e, e coloca em prática. Sua luta é para mudar as percepções de beleza da sociedade e de grandes marcas como a ANARC e a, a Bong, para as quais ela já trabalhou. Nos planos dela está também o MONOESQUI, modalidade que deseja disputar nos próximos Jogos Paralímpicos. A garota foi levada para os Estados Unidos, onde foi criada. Antes, ela tinha ficado aos cuidados de monges e funcionários de um hospital. Nossa, imagina, né, pessoal? Você vê, é, por mais que ela seja, é, que ela era bem bebê, né? Ela deve ne nem se lembrar, né? Mas, realmente, é uma história aí de superação, né? E graças a essas pessoas maravilhosas aí, os funcionários dos hospitais, os monges também, né? Que todo o amor aí acolheu, né? E lá, esses países... É, da Tailândia, os países ao redor também, é, muitas vezes é comum quando um feto, um bebê nasce com deficiência e ele acaba abandonando ou até fazendo aborto, né, acaba fazendo aborto. Isso é praticamente quase comum lá. Tem muitos casos que acontece isso mesmo. E graças a essas pessoas maravilhosas aqui, anjos, até esses monges, funcionários dos hospitais, pegaram e falaram: "Não, vamos criá-la aí e vamos ajudar ela a crescer, né? Entretanto, pessoal, ela descobriu uma paixão por esportes radicais como o skate e o surf. Além de praticá-los, a jovem também se tornou modelo de marcas esportivas. Ela disse assim: "Não dê ouvidos ao que as pessoas dizem sobre você, porque você é a única pessoa que pode decidir sobre a sua vida. Veja o que você" pode e não pode fazer e nunca desista, declarou a jovem aí que ainda enfrenta o preconceito. Diz ela aí, né? A câncer ainda que enfrenta preconceito ainda, mas não tem porquê, né? Tem pessoas aí que são, tem pessoas aí que são preconceituosas, mas não tem porquê ter esse tipo de atitude, né? Então ela deu exemplo aí de superação, né? Tão bebê, você imagina a dificuldade, né, de se viver é, aqui na Terra e sem as pernas, né? depender da outras pessoas. Mas ela demonstrou o A e B e com certeza ela é muito feliz. Teve que ela é mais feliz aí que outras pessoas que se acha perfeitas e mais é, reclama de tudo, já acorda de mau humor, vai lá, é, começa a falar mal de outras pessoas e, tal, e fala e se pergunta aí, por que não, não dá nada certo é, na minha vida, né? É por causa das atitudes do, dos pensamentos, né? a partir do momento que a gente muda os nossos pensamentos e deixamos é, de reclamar e buscamos soluções para as nossas dificuldades, as coisas caminham muito bem. E ela provou aí é, para o A mais B, provou a todos aí que é possível ser feliz de qualquer forma. Então é essa mais uma mensagem aqui da cidade Ativa e nos somos mais e traz aí histórias emocionantes. Pessoal, mais um patrocinador aqui da cidade Ativa online, a nossa TV Online. JC Pinturas de gesso Ele trabalha com sancas, molduras, divisórias, forros e painéis em 3D. O José Carlos também faz pinturas residenciais e comerciais. Então, você é que da cidade de Salto, região, ele tem o melhor preço da região, pessoal. Então, antes de fazer, antes de fechar é, com qualquer outra pessoa, qualquer outra empresa Faz um orçamento aí com José Carlos, que ele vai te dar o melhor preço e o serviço garantido. Garantido mesmo. Ele pega a sua obra e vai até o fim, né? Sabemos aí que muitos profissionais aí acabam abandonando a obra. Ele não, pessoal. Ele vai lá e o serviço dele é maravilhoso, muito bom. Então, para entrar em contato aí com José Carlos, é o 11 995 6237. E tenho o outro número dele também, que é o 11 9 30 16 28 53. É o WhatsApp também. Então, é só entrar com o José Carlos aí que ele faz o melhor preço da região para vocês. E Faça também como JC Pintura de Gesso, venha fazer a parte aqui do nosso anúncio dos comércios. É só entrar em contato, em contato aí com a Cidade Ativa Online pelo 11 e o fixo também, que é o 11 40 21 5570. E vem fazer parte você também dessa família Cidade Ativa Online com mais de 1 milhão 200 amigos que a gente tem aí nas nossas redes sociais. Pessoal, continuando aqui com histórias emocionantes, histórias de lições, lição de vida a todos. A médica supera um acidente aí, com, ela superou 27 cirurgias. Pessoal, imagina aí, uma pessoa passar por 27 cirurgias e uma amputação da perna para voltar ao trabalho. Ela diz assim: nunca pensei em desistir. A paixão. Pela medicina, ajudou Bárbara Fernandes Carrasco da Silva, de 34 anos de idade, a superar o seu maior desafio, a luta pela vida. Vítima de um acidente em setembro de 2016, quando foi arrastada por um ônibus na rodovia de Campinas, Mogi. Ela permaneceu quatro meses na OTI, enfrentou 27 cirurgias e teve a perna direita amputada. A médica contou que a vontade de voltar ao trabalho foi fundamental em sua recuperação e ajudou muito ao seu psicológico. Queria voltar o quanto antes. Me senti útil. É bom saber que consigo continuar trabalhando, diz a médica aí. Bárbara explica que não havia outra opção senão retornar à carreira na medicina, fruto de anos de estudo e dedicação. No início foi muito difícil e dolorido, fiquei muito triste, mas o apoio da família, maridos e amigos, além do amor pela medicina, foram minha fortaleza e incentivo para superar as barreiras. A profissional tirou do momento trágico lições para a vida e sua história de superação, como exemplo para outras pessoas também. É importante que, apesar de ser uma tragédia, não é o fim de tudo. É possível darmos a volta por cima e superar tudo, vivendo normalmente e sem privações. Especialista em cirurgia infantil, Bárbara atuará em primeiro momento longe das mesas de cirurgia. Como ainda não. O, é, ela não utiliza a prótese, não poderia fazer alguns procedimentos que demoreia, é, demora 5 e 6 horas, né? Você imagina, né, Ficar em pé ali, um cirurgião, né? Ficar em pé e fazer uma cirurgia aí durante 5, 6 horas, aí realmente é, é muito cansativo. Imagina aí para uma pessoa ainda que não está é, acostumada aí com, com a prótese, né? A, atuou na parte ambulatorial de cirurgia infantil no hospital da PUC e como clínica geral em Sumaré completa aí a Bárbara né pessoal como vocês podem ver aí muito importante aí ela é, teve frisado que ela queria se sentir útil então quando a gente tá não tá não tá se sentindo bem conosco mesmo ou tá se sentindo inútil vamos fazer alguma coisa vamos pensar e analisar fazer aquilo que nós gostamos, né? É muito, é muito importante é, a gente ter ter algo que oferecer, né? Eu não fica esperando as coisas cair do céu ou as pessoas dizer o que a gente tem que fazer. É a gente que tem que dar o primeiro passo. Assim que a gente dá o primeiro passo, as coisas conseguem vir para a nossa vida. Então, é a partir do momento que a gente quer, quer realizar, não, eu vou fazer aquilo, vou realizar as coisas começa a contribuir começa a favorecer é, ao nosso favor então é muito bacana a história da Bárbara, aí né ela que nossa fez 27 cirurgia perdeu a perna e tudo né realmente aí é um trauma é muito significativo né muito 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 ruim né Deve ser muito triste né passar por essa situação mas ela falou não elas já, a gente só tem só tem duas escolhas, ou a gente vive, é, dá a volta por cima, ou a gente acaba se lamentando aí, e, e acabando em uma depressão profunda, e, e acaba esquecendo de tudo, e daí acaba, para esse momento aí, para a gente morrer, é um dois, né, então, não tem muita escolha, pessoal, a gente tem duas escolhas, ou a gente não vive, ou a gente vive, então, o que, que a gente tem que viver? Viver bem, a gente, a nossa escolha é viver bem, é superar as nossas dificuldades não se lamentar e fazer aquele que eu gosto com todo o amor e carinho a partir do momento que a gente faz todas as nossas coisas com amor com carinho com determinação as coisas começam a vir e começa a aparecer pessoas boas na nossa vida é, é assim e é assim que é a TV online que é a cidade ativa online a gente, é, graças a Deus, graças a vocês, a gente faz sucesso até hoje. O que a gente faz aqui, a gente faz com todo amor e carinho e vocês acabam gostando. Então, é mais uma mensagem aqui de superação emocionante aqui para vocês. Pessoal, mais um patrocinador oficial aqui da Cidade Ativa Online, a nossa TV online, Maçã Serviços, que é do Alexandre RC. Prestação de serviço hot dog e churrasqueiro. Para entrar em contato aí com o Alexandre é o 16 33 33 43 19 e tem é, o WhatsApp também, que é o 169 9608 4589, e o 16 também, que é o 99991 8696. Então, você é que toda a região de Araraquara, Matão, Ribeirão Preto, Rio, é, Rio Claro, também São Carlos, ele atende toda a região aí, ele tem é, o melhor. É, o melhor do hot dog e do churrasqueiro aí para vocês, garantido aí o melhor serviço para você, você quer fazer sua festa, você quer fazer o seu aniversário, seu casamento, todo tipo de evento aí, ele faz aí com responsabilidade e com, ele também é, cumpre o horário marcado com vocês, então é o melhor serviço da região. Pessoal, também faça como o Alexandre e vem fazer parte aqui é, dos nossos comércios aqui da Cidade Ativo Online. Pelo 11999038834 e tem o fixo também, que é o 1140215570 21 -5 -5 aí, e vem fazer parte aqui da nossa família Cidade Ativo Online aí com todos, estamos aí em todas as redes sociais aí, com mais de 1 milhão e 200 amigos, seguidores aí que a gente tem dos é, nossos grupos. Pessoal, mais uma história emocionante aqui da jovem atleta, ela que é do Amazonas e superou a difícil infância e hoje é destaque no Taekwondo. Abandonada em estado de desnutrição pela mãe biológica aos 3 meses de idade, a pequena Luciana renasceu para a vida por meio do esporte. Atualmente, a pequena lutadora é a primeira do ranking amazonense e aí de sua categoria. Tudo começou quando ela estava ainda no quarto ano e escreveu uma cartinha na escola, quando a professora tinha mandado a gente fazer um trabalho em grupo. Aí ela escolheu sobre o tema família. Ela diz assim, eu contei sobre a minha situação. E o que eu passava em casa. Aí eu fui a apresentar e comecei a chorar, <laughs> diz a pequena, Itadinha, né? Porque minha mãe tinha falecido e outras coisas ah, em casa também. A professora conheceu Luciana no projeto Mais Educação, na escola Eliana Socorro Pacheco Braga, onde dava aula e editar e cantou. Depois de ouvir a história dela, levou para a academia, desde lá, é uma menina que sempre se destacou bastante. As competições que ela competiu nunca perdeu. Nossa, pessoal, você imagina. A menina que passou por desnutrição aí e, e começou a fazer o Taekwondo e nu, nunca perdeu. Né? Imaginem as adversárias dela. Né? Já entra já no ringue já, já com medo dela. É uma atleta muito esforçada e uma guerreira na vida, comentou aí a professora de Taekwondo. A trajetória da pequena atleta iniciou em 2013 e com o apoio e sustento de uma simples catadora de sucatas. Seu Antônio Guedes Brito é o pai de criação da pequena Itaikon, taikondodista e continua o legado aí de sua falecida esposa, Maria Silva Guedes, que tinha o sonho de colocar sua filha para praticar o esporte, mas a falta de condições a ele impedia. O desempenho de Luciana Mota é apontada acima da média, com vitória em todos os campeonatos que disputou. A menina sonhadora pretendia chegar à seleção brasileira de taekwondo, disputar o Campeonato Brasileiro Mundial e os Jogos Olímpicos. A menina de 12 anos foi abandonada pela mãe biológica em casa, no bairro da Compensa, aos 3 meses de idade. Luciana foi encontrada pela falecida avó, Antônia Guedes, que ganhou a guarda provisória na época. Durante cinco anos, a menina passou por tratamento médico para recuperação do quadro de desnutrição e feridas aí que tinha pelo corpo. É, pessoal, que história, hein? Que história aí. Dá até pra fazer um, um filme aí, uma novela aí com essa menina, né? Uma história emocionante mesmo aí. Cinco anos passando aí é, por desnutrição, passando por problemas médicos aí. E graças a Deus aí, a todos que ajudaram ela, conseguiu superar. E hoje aí, é, campeã no Taekwondo aí, nunca perdeu, né? Você imagina, né, pessoal? E é o que, o, o que falar, né? O que falar aí dessa história dessa menina maravilhosa, né? Ela que teve de tudo para se revoltar, né? Se revoltar com a vida. E muitos, muitos se dão desculpa, né? Ah, eu passei por aquilo e tal, e nada dá certo na minha vida, eu fui fazer alguma coisa e não deu certo e tal. é, Eu nasci pobre e fui traficar, nasci pobre e fui roubar tudo, né? Tem, tem muitas histórias assim também, né? Mas que motivo? Não tem motivo aí de, de reclamação, não tem motivo, né? Basta, basta querer, querer se superar, querer fazer algo, né? Ela falou, ela poderia dizer não, falar não, não quero fazer isso e tal. Tem vezes que a oportunidade bate na nossa porta e a gente vai lá e acaba, não, não quero, manda embora, né? Às vezes aí a gente fica, é, fica pedindo a Deus, né? Deus, Jesus, me ajude, por favor, por favor, mas... Tem vezes que a ajuda passa aí na sua porta, aí, ou passa na rua tal, e você, ah, não, acho que isso não é para mim. Quando é, a gente tem esse pensamento aí, é, muitas coisas a gente deixa passar, viu, pessoal? Então, a gente tem que estar tá muito atento aí, porque é, tem vezes que a gente, nós mesmos, não sabemos o que queremos. Tem vezes que a gente fica muito com a dúvida. Aí, vem lá, Deus manda alguém para nos ajudar, fala, ó, Acho que você pode fazer isso. Ah, acho que eu não consigo fazer isso não. Acho que isso, ah, isso não é para mim. Não, tem vergonha, tem vergonha. Né? Então, e realmente, pessoal, isso muito acontece, né? De, de, de Jesus, né? Jesus falou, ó, a luz passou é, por todos aí e a gente não conseguiu enxergar a luz. Então a gente tem que tomar muito cuidado de saber é, o que que a gente quer da nossa vida. ou quando a oportunidade bate na nossa porta aí, a gente acaba é, deixando passar. Então, é uma mensagem maravilhosa que todos nós devemos seguir, pessoal. Mais um patrocinador aqui da Cidade Ativa Pessoal, a nossa TV Online. limpezas e sítios e chácaras. Para entrar em contato com o Rubens, aí é o 11 Ele está lá na Estrada do Tino 1210, no Itaquaciário, em Tapserica da Serra. Então você é que toda a região de Tapisserica, em Bugaçu Juquitiba, São Lourenço da Serra, é, em Budas Artes, Cotia, ele atende toda essa região, ele tem o melhor preço da região também. Pessoal, entra em contato com o Rubens aí, que ele faz o melhor preço para você e deixa o seu sítio aí zeradinho. Então, não perca tempo aí, entre em contato com o Rubens aí, você que tem seu seu sítio, a, a sua chácara E faça igual o Rubens também. Venha anunciar o seu comércio aqui na cidade ativa online pelo 11 999038834. E a gente tem o fixo também, que é o 11 40 21 5570. E você também quer fazer parte aqui da nossa equipe, é só entrar em contato pelos esses números também e fala aí com as nossas secretárias. Pessoal, continuando aqui, mais uma história emocionante e mais uma história de superação. É da Viviane Bileski. Ela que se superou aí, superou essa doença né? que, Nossa, essa doença acho que parece que é a doença do século, né, que é o câncer. Câncer que ela teve o câncer aí no ovário, pessoal. Como sua vivência pode ajudar outras mulheres que enfrentam aí o câncer? No ano de 2016, Viviane Bileski foi diagnosticada com câncer e, a partir daí, tem enfrentado vários desafios por conta dessa doença. Pois já passou por várias sessões de quimioterapia e procedimento cirúrgico, além de ser sido desencorajada pelos médicos de fazer a cirurgia da retirada dos focos cancerígenos. Sua história impactou milhares de pessoas pelo fato dela mesma encorajar a conversar aos médicos a realizar a cirurgia nela para realmente ver por direito em que estágio se encontrava o câncer e lugares afetados pela doença com o objetivo de fazer o devido tratamento. Com o um diagnóstico médico, Viviane descobriu que tinha um tumor maligno no ovário. Essa notícia foi um tremendo choque para ela. Viviane ficou três dias inteiros sem saber como enfrentar o tamanho do problema. E a respeito disso, ela conta que como se sentiu e o que fez para reagir. Depois da confirmação, com o laudo, fiquei chorando. Mas depois levantei a cabeça, escrevi um blog e abracei o outro rosa. Isso tudo virou uma brincadeira na minha mão, diz aí a, a, a Josiane. Aí, né? ela, ela disse que não era necessário, pois ia operar e voltar, que eu ia passar o resto da vida na quimioterapia. Ela disse assim: bati o pé e disse que queria operar consegui convencê-los médico, mas ele disse que não deveria ter falsas esperanças com a relação de uma possível cura. Foram várias semanas para se restabelecer e mesmo internada, Viviane não perdeu de vista a organização do projeto primeira corrida. Contra o câncer, que a ajuda de vários apoiadores foi planejada e viabilizada, acontecendo aí recentemente. Sobre isso, Viviane nos passa uma mensagem de fé. Desde quando ela teve aí, o diagnóstico, entregou a vida aí, na mão de Deus. Ela disse assim: Quantas pessoas com câncer precisam aí, de psicólogo? Um monte de coisas. Eu não queria nada disso. Deus está agindo nisso. E eu vivendo o meu dia de hoje. Faço plano, sim, mas meus projetos e não para a minha vida. Eu vivo o dia de hoje. Diz aí a Viviane, né, pessoal? Como você vê, né, essa história aí sensacional, muito emocionante, uma história de superação, uma história aí é, que serve de dizer quantas pessoas não passam, não passa aí pela essa doença do câncer, aí os médicos falam, ah, não, você... Você tem é, seis meses de vida, ah, você tem um ano de vida, ah, você vai ficar aí a vida toda aí fazendo quimioterapia, como esse médico tinha dito para ela, para a Viviane, aí não, você vai ficar a vida toda aí tomando remédio. Será, pessoal? Será mesmo que tem essa necessidade, tudo de é, a vida toda tomando remédio? Quem, quem, quem já se passou é, pela doença do câncer, quem tem parentes, sabe que quando se faz o tratamento a pessoa não consegue nem comer a pessoa come e já vomita já que ser humano consegue é, sobreviver dessa maneira aí, o corpo da gente sem alimento sem nada e tomando remédio então é a pessoa realmente a pessoa acaba aí, é, ficando aí não aguenta e não passa aí, de seis meses um ano ela falou não ou eu quero viver bem ou seja o que Deus quiser então ela colocou colocou o objetivo na vida dela colocou a fé colocou a fé não eu vou ficar bem e é, esse vou vou fazer a cirurgia e vai ficar tudo bem ela colocou isso na cabeça né como Jesus disse a sua fé te curou vá e sua fé te curou Jesus, Jesus falou que não curou, nunca curou ninguém a fé a sua fé te curou então ela foi lá e fez o que Jesus disse aí há dois mil anos atrás colocou é, os pensamentos dela coisas boas que vai ficar bem e realmente fica bem pessoal então é só a gente colocar é, em primeiro lugar o amor conosco mesmo aí, e a fé para superar aí, a, as dificuldades né e hoje como ela disse é, ah hoje eu vivo eu vivo o dia de hoje eu faço plano faço mas eu vivo o dia de hoje e com certeza acho que ela vivia agora ela vive melhor do que vivia é, antes né vai ver ela teve uma vida aí, não muito boa, uma vida conturbada e hoje ela, ela deve ter com certeza o discernimento na vida e saber a como viver melhor, então é, são essas histórias aí que é, nos faz pensar, né, todo momento pessoal, a gente tem que refletir sobre as nossas atitudes, sobre os nossos pensamentos, né, a gente acha que não é assim, pronto, acabou é, eu não tenho que mudar, a minha vida é assim, as coisas é assim, mas realmente é, tem coisas que não é assim é, é só a gente parar um pouco parar um pouco para pensar, analisar acho que a gente consegue viver melhor se uma coisa não está dando certo aí ou pula para outra, ou alguma coisa que a gente tem que mudar para que é, o seu objetivo, o seu sonho de vida é, consegue se concretizar. Então essa é uma história aí é, de superação que serve para todos nós aqui. Pessoal, continuando aqui a história do Dione. Luiz da Silva, de 34 anos de idade, ele que se tornou deficiente visual após um acidente aos 21 anos de idade. Antes do ocorrido, ele já se destacava em campeonatos de futebol na comunidade onde reside desde os primeiros anos de vida. Depois da ocasião, Dione teve a visão prejudicada e passou por cirurgias. Troca de lentes, muitas idas e vindas, até que um glaucoma acabou deixando aí completamente cego. Por conta da deficiência, acabou sendo desligado do emprego. Teve momentos muito difíceis, pois muitos amigos se afastaram. Felizmente, com o apoio da, minha esposa, da, da esposa dele e filhos, retomou a vida. Passou a ajudar com as tarefas de casa e hoje encontrou no esporte ainda mais motivação aí para encarar os desafios. Foi o um filho de 12 anos de idade que descobriu as oficinas da modalidade. Ele chegou em casa. Contando que havia visto a oferta das aulas gratuitas de jiu-jitsu e é, incentivou aí a entrar. Na trajetória de 23 anos, essa foi a primeira experiência do professor de jiu-jitsu e judô Sidney Santos, que até então só havia ministrado aulas às pessoas com deficiência motora. Ele recorda que desde o início, de Dione participou inte integralmente de todas as, as atividades. Os treinamentos sempre foram de igual para igual. O uso do tato. Na tática foi essencial para que ele se desenvolvesse rápido. Foi uma alegria imensa poder dividir essa experiência. Ele, ele nos ensina todos os dias e mostra a importância da inclusão no esporte, destaca aí o professor. Treinando há quase um ano, o lutador já participou de vários campeonatos, competindo com concorrentes que não possuem deficiência visual, hein? Em muitos deles chegou ao pódio, mas o mais importante é poder mostrar a superação e ter a oportunidade de competir, somando resultados positivos a cada dia. Além do jiu-jitsu, atualmente ele treina duas vezes por semana com o auxílio de um guia para também concorrer em provas de atletismo. Solange Lima, coordenadora de esporte, diz que é nossa missão a ser a ponte entre o esforço do Dione e os resultados incríveis que ele pode alcançar. E é claro, orientando sobre todos os seus direitos como deficiente visual. Os treinos de atletismo são acompanhados pelo professor Alex Souza e Bereng. Aí, pessoal, como vocês podem ver aí, mais uma história de superação aí, né? uma pessoa aí que perdeu a visão né deve ser muito triste aí é, ficar ficar sem enxergar né para uma pessoa que já nasce com, com deficiência é, até que não é tão né porque a pessoa sabe né realmente como como as coisas são né então a pessoa consegue se adaptar um, um pouco mais fácil mas para pessoa que enxergava e depois não enxerga mais realmente é muito muito difícil né então tem que ter o apoio da família e tudo né? e não desistir ele falar ah, não vou, vou lá vou sair saiu do emprego lá porque vai ver o emprego né não daria para continuar né dependendo aí do emprego e falar ah, e vou vou fazer alguma coisa aí para mim mesmo e ele fez ele fez aí vou falar Vou lá e vou fazer é, o justiça, vou fazer algo que, que, me sinta, que, que me sinto bem, né? Então, realmente aí, uma história aí é, de superação, uma história emocionante que serve de exemplo para todos aí. Você imagina, né? para uma pessoa aí também que enxerga e acaba enfrentando o cara que não enxerga. A pessoa fala, cara, se eu perder para ele, né? Vai ficar feio, né? E, e a pessoa realmente aí, ele conseguiu vencer e chegou até o pódio, né? Imagina. A alegria que ele está passando e a todo o apoio aí do professor dele e tudo, né? Então, realmente é muito bacana, é né? a história de vida aqui do programa Somos Mais. E você também estará aqui participando com a gente aí é, do Somos Mais e passando essa história de vida. Logo, logo aí a gente vai entrevistar as pessoas que têm uma história bacana aí é, para contar para nós aqui. E você estará participando aqui ao vivo conosco aqui no Somos Mais. Estou aqui com a caneca do nosso amigo aí Joaquim da Star Stamps aqui, ele que forneceu para nós essa caneca maravilhosa personalizada. Então você de toda a região de Salta aí pode ir aí é, atrás aí do Joaquim aí, que ele faz uma caneca também especial para vocês. Pessoal, fique ligado aqui nas nossas programações da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Segunda-feira, Esporte TV Online, às 19h. Na terça-feira, o jornal A Voz do Mundo também, às 19h. Na quarta-feira, somos mais, ou o ponto de vista aí, quinzenalmente, às 19 horas E quinta-feira, saúde ativa. E sexta-feira, também, talentos Gospel. E no sábado, o melhor do sábado aí, às 14 horas, e trazendo o melhor da música sertaneja, o melhor da MPB a, das músicas populares brasileiras, né, pessoal? E, e aperta start também, vai estrear no sábado aí, aperta. Oi? Ah, é, é verdade, pessoal. Foi a estreia aí do Aperta o Start aí. Foi o recorde de audiência aí, foi um programa sensacional. O Jonathan aí contou a história aí do videogame hein? nossa muito bacana tem história sensacionais tem várias curiosidades aí eu achava que não teria muita coisa mas pessoal você vê a história é, dos jogos do videogame envolveu toda toda a sociedade também nossa muito bacana aí a história do games aí ele vai trazer mais história para vocês vai trazer também várias tecnologias tem coisa assim que nem chegou aqui no brasil ainda ele já tá preparando para vocês nossa vai ser um programa sensacional e no domingo aí o Japão Show também, que é sucesso de audiência juntamente aí com a Marli, ela que traz aí o melhor do Japão para vocês. Então tem esse intercâmbio muito bacana aí. As pessoas quer saber: ah, o Marli, o é, que, que você fazia no Japão, o que, que você comia no Japão, é, o que, que você assistia no Japão, é, que esporte você praticava? Como que é, é... A culinária no Japão, nossa, é muito bacana aí a, o programa da Marli. E ela também traz é, notícias especiais aí diretamente do Japão. Nossa, é muito bacana. A história do Imperador também, nossa, é uma história muito bacana. Então não perca aí, todo domingo, às 10 horas da manhã, a Marli está ao vivo, trazendo aí o melhor do Japão para vocês. Pessoal, fala com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online aí pelo 11 e tem o fixo também que é o 1140 -21 5570. Você quer fazer parte aqui da nossa família Cidade Ativa Online, você quer divulgar o seu comércio, a sua empresa aí e a gente faz também filmagens especiais aí é, da sua empresa, a gente é, tira foto, a gente faz edições, a gente faz nossa a produção, faz um trabalho muito bacana. O seu comércio aí filma filma você você também é, pode também sair na filmagem falando do seu comércio também então é muito muito bacana aí a produção faz uma edição especial aí do seu comércio casa beneficente Dr Adolf Fritz tratamentos espirituais há mais de sete anos realizando cirurgias espirituais aí graças a Deus e a fé das pessoas que todos passaram por lá, saíram muito bem. Aí tem vários é, relatos, relatos aí da, comprovado pelos médicos, pelo, é, pelos papéis, pela a cura do câncer. Nossa, pessoal, tem histórias também emocionantes. Pô, entra lá na, na página, tem o canal do YouTube também, Casa Beneficente Doutor aí trazendo histórias também, relatos das pessoas aí que é, se curaram do câncer e de outras enfermidades também. Fica lá na estrada Caputera 902, no Ressaca em Cotia. Na rua Américo Daniele 507 e na estrada Caputera 902, Ressaca em Cotia, que é a Casa Sede. E tem outra casa também, que ela fica em Araraquara, na rua Américo Daniele 507, no Parque das Laranjeiras. Veja as datas dos atendimentos nas redes sociais, no Facebook, na Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz e também, no Instagram, que é, é underline Adolf Fritz. Então, só digitar lá é que aparecem as redes sociais. E no YouTube também tem o canal do YouTube também, que é Casa Beneficente Doutor Adolf Fritz também, que tem falando também mais sobre a casa. Então, Vale a pena conhecer esse trabalho lindo de amor e caridade. A Casa Beneficente, Dr. Adolfo também, pessoal, está precisando realizar manutenções na casa-sede em Cotia e precisa de doações. Aqueles que puderem ajudar com as doações e é, de, em, em conta e compartilhando também o post, é, agradecemos também imensa, imensamente pelo amor e pela colaboração. É só é, ir na Caixa Econômica Federal pela conta 000 5 Agência 1226 e Operação 003. Qualquer dúvida, é só entrar em contato com a Luciana, ela que é a presidente da casa, pelo 11 63 -2925. Que é o WhatsApp e tem o outro número também que é o 11 99962 9522. Então, qualquer dúvida aí é só entrar em contato pelo esse telefone aí que a Luciana vai atender vocês. Mais um o, o bazar, pessoal. O bazar mais esperado aí de Araraquara e região, que... Está lá é, na outra Casa 7, da Casa Beneficente, Dr. Adolf Fritz, na Rua Américo, Daniele 507, no Parque das Laranjeiras, Araraquara, São Paulo. Próxima, a Capela Santa Rita, que será realizada no dia 1, 2, 3 e 4. Vai ser é, quinta, sexta, sábado domingo? Isso, né? A partir aí... É das 10 horas da manhã no mês de maio, pessoal. No mês de maio, não esquece aí: é, o pessoal vai estar tá lá das 10 às 6 horas da tarde. Então, é, você que quer comprar roupas baratinhas é a partir de um real, pessoal, tem noção: a partir de um real são roupas é, selecionadas, sem rasgos, sem mancha, é garantido. São roupas boas mesmo aí para vocês. Então você que também é, tem bazar, tem brechó que é revender, esse é, vai ser o bazar especialmente para você também. Você que dar de presente também é, para o seu amigo, para sua família também, são roupas muito boas, baratinhas. E... Pessoal, participe também do nosso super sorteio que vai ter aqui na cidade ativolada. E o cruzeiro é o cruzeiro para o Caribe aí, a viagem mais esperada aí de todos vocês que nos acompanham. Infelizmente aqui nós da produção não vai poder participar, mas você vai poder participar e vai poder levar é, o seu amigo, vai poder é, levar seu namorado. É, o seu marido vai poder levar qualquer pessoa que é, você queira aí é, é simples é só inscrever lá no nosso canal do YouTube da cidade Ativolar e ativar o sininho para receber as notificações e aguarde aí que vai ter um vídeo explicando mais detalhado sobre para você realmente participar para a gente ter tudo regularizado né para ter tudo certinho e para poder fazer é, um sorteio bacana para você e você vai vir aqui é, Vai no estúdio, no estúdio de salto, a gente vai entregar aí é, o sorteio para você, você vai vir aqui ao vivo aí para você falar, falar, ah, eu ganhei o sorteio aí do Caribe e vou lá para Caribe aí no cruzeiro, você vai vir aqui ao vivo aí para falar pro pessoal, ah, eu ganhei, tá, eu ganhei e vou é, lá para Caribe, então vai ser um sorteio muito especial aí, vai ser uma honra nós aqui dar esse prêmio aí para vocês pessoal siga nós também nas nossas redes sociais@ arroba cidade ativa online no instagram e cidade ativa online também no facebook é pessoal esse aí é o somos mais trazendo histórias emocionantes história de superação história que a gente vai é, dar aquela alavancada né alavancada hein? na nossa vida aí quando a gente se sente ah, esse, esse, ai nossa estou tão triste estou caindo debaixo, nada dá certo na minha vida Assim somos mais para você ver. Você vai dar aquele up, vai dar aquele solta e nossa, não. Eu vou lá, vou mudar meu pensamento e vou lá, vou realizar, vou atrás dos meus sonhos, vou atrás da minha felicidade, vou de, não importa, não importa o que os outros dizem, vou lá, vou realizar aquilo e vou ser feliz. Vou ser feliz. Então, quando você tiver meio assim, meio triste, assiste o Somos Mais, que você vai sentir muito bem. E você também vai participar do Somos Mais. Vamos contar a história da sua vida. Você também quer participar? Manda sua história de vida aqui, uma. uma qualquer. História que seja, pessoal, alguma coisa que você conquistou, alguma dificuldade que você passou e você conseguiu realizar o seu sonho. Não precisa ser é, somente de doença, alguma coisa que você construiu, alguma coisa que você inventou também. O somos mais é isso. É mostrando superação, mostrando que podemos é, superar as nossas dificuldades e realizar os nossos sonhos. Então. Quero agradecer a todos que sempre nos acompanham. Não esqueça aí de curtir, compartilhar. Não esqueça de se inscrever também no nosso canal. É isso, programa Somos Mais trazendo histórias emocionantes para vocês. Quero agradecer a todos a equipe que sempre está é, de prontidão aqui para vocês. Então, muito obrigado a todos e fique com Deus!